agonia da meia-noite, meditava, cansado, a ler no caro e curioso volume de arcana sabedoria, cochilando, quase sono, súbito de leve batendo, alguém gentilmente chamando a minha porta. É visita, respondei, batendo a minha porta. Somente isso e nada mais. Ah, nitidamente me lembro daquele gélido dezembro, e as brasas em agonia forjavam fantasmas no assoalho. Ansioso pela manhã, foi em vão o consolo do canto dos livros para parar o pranto. Pranto por lembrar Lenora, rara e radiante mulher que os anjos nomeiam Lenora. Inominável, mas e mais. E o surdo incerto sussurro de seda da cortina púrpura estremeceu-me, encheu-me de fantásticos terrores. Fiz a frase para acalmar as batidas do coração e repeti: é um visitante pedindo entrada à minha porta. Sim, é isso e nada mais. Logo minha alma fez-se forte, sem hesitar por muito tempo. Senhor, disse, ou senhora, suplico seu perdão, imploro. Mas de fato estava dormindo, você gentilmente batendo, e assim, fracamente, chamando a minha porta. Difícil, incerto ter ouvido. Aqui, escancarei a porta. Escuridão, nada mais. Âmago da escuridão, perscrutando ali, sondando, sonhando sonhos que nenhum mortal ousou jamais sonhar. Na quietude que tudo toca, silêncio contínuo e inquebrável, e o único som que se ouviu foi num sussurro: Lenora. Sussurrei, ecoou num murmúrio e retornou sem cor: Lenora. Melei e nada mais. De volta ao quarto, retornando por dentro, a alma queimando, logo vi de novo chamando, pouco mais alto, deve ser. Com certeza, falei, por certo, há alguma coisa na janela. Vou ver de que se trata, então, e o mistério esclarecer. Deixo o coração sossegar e o mistério esclarecer. Ah, é só o vento, nada mais. Com um grande tranco destranquei a janela, e filho da fúria embaracus se altivo o corvo dos dias de outrora. Nem a menor mesura fez, nem um minuto se deteve. Porte de senhor ou senhora, empoleirou-se na porta, empoleirou-se no busto de palas, no alto da porta, justo ali e nada mais. Um bardo de ébano burlando-me da doce fantasia, e sorrindo ante o grave, austero, decoro e compostura, apesar da crista raspada, rente, tu és seguro e crente, horrível,
venerável corvo errante nos ermos da noite. Diga então teu nobre nome e dos ermos de Plutão. Grave o corvo, nunca mais. Espantou-me a deselegante ave ao ouvir-lhe replicante, apesar de reticente, resposta pouco pertinente, e há de concordar conivente. Nunca nenhum senhor vivente jamais foi abençoado com pássaro vidente sobre sua porta, bardo ou besta sobre o busto esculpido sobre a porta. Com tal nome, nunca mais.